Galinha defumada. É isso que eu vou transformar os caras hoje com o meu loadout de galo 12 de fogo, cara. Eles arrumaram alguma coisa nessa galo com esse update da Season 5, cara, que arrumou o hit detection dela, né? Porque aparentemente tava bugada, ela não era forte o suficiente antes. E como se não bastasse, cara, eu vou ter que estar vendendo minha RPK de 2 tiros com mira termal. Hashtag nostalgia meta pra seguir os 50 com termal no Warzone, inclusive. Tava me divertindo muito no Battle Royale, varando os caras pela smoke com aquela mira termal na RPK. E também sendo chamado de cheatado no processo do Android. Inclusive, eu não sei como quase esqueci disso, cara. Pô, tive que estar metendo meu bordão verdinho aqui, né, velho? Os caras, pô, botaram até mais confiança na gunfight e ruxar pra cima do meu galão. Mas eu já tinha gravado um vídeo da Galo 12, né, quando ela lançou, acho que foi na temporada passada. Pra ser bem sincero, eu tô tentando suprimir essa memória do meu cérebro. E assim, ela não era ruim, tá ligado? Ela chegava até a matar com dois tiros ali, né, no modo semiautomático, que foi o que eu testei. Mas aparentemente, o meta agora é o modo semiautomático com munição de fogo. E assim, o que com certeza é meta é essa RPK com termo aqui. Meu amigo, o que eu tô usando isso aqui pra grindar no outro Battle Royale não tá escrito, tá? Porque, cara, assim, se o maluco tá de sangue frio, obviamente que a mira vai ser pior que uma mira normal, né? Porque, mano, essa termal contra um cara com sangue frio, velho, sei lá, tu literalmente não enxerga um cara. Ainda mais eu que tenho, sei lá, 5 mil de miopia. Mas, mano, eu botei aquela termal, pô, justamente porque o Brad falou que era a meta no Warzone 2, né? Com a Signal 50. Vem, amigo, venha. É, que bom que o meu SBB já deve estar baixinho, né, mano? Pô, primeira partida no sábado, velho. Eu não sei se eu tô esperando nada de diferente. Mano, eu tava atrás da parede e esse bagulho me pegou. Ele quitou! Não aguentou, gordinho verdinho. Se eu tomar um corte time nisso aqui, eu vou ficar muito triste. Cartão prata, vamos! Meu Deus, tem um cara aqui. Nossa senhora, um no-scope com esse cara. Não, porque com essa RPK aqui, pô, pode ser considerado no-scope mesmo, velho. O bagulho tá literalmente como um scope de sniper. E eu não sei se eu uso essa bomba aqui na postura tática ou se eu uso só no hipfire, velho. Porque assim, cara, a prisão dela, quando tu coloca no modo semi-automático, ele fica muito alto. Tipo, esse aqui é no modo pump action e esse aqui é no modo semi-automático. Tipo, ele fecha muito mais ali o bagulho de mira. Eu quero muito frigidecedor de bomba. Não! Meti a fuga, mano. Meti. Tá, temos escudeiro nesse lobby, velho. Assim, eu não posso reclamar de nada nisso aqui. Eu tô literalmente com uma RPK com termal e com uma gala 12 de fogo. Esse é o youtuber que vocês assistem, mano. Uma vergonha, sinceramente. Fica só olhando o long tap que eu vou dar nesse maluco. Até hoje eu não tô tankando essa RPK, cara. Assim, eu conheci o Salo no Battle Royale, né, pra grindar o Luke, que não tava falando. E, cara, é muito ridículo, porque, tipo, geralmente no Battle Royale é justo o modo que os caras guardam, sei lá, 300 smoke. Mas, mano, qual que é ali? Tu pode só sair atirando pelo smoke nos caras, mano. É muito engraçado ser feliz no Warzone a custo da tristeza dos outros. Olha lá, olha lá. Não! O jogo de tiro acabou com a minha felicidade, velho. Mas, pelo menos, ficou por quê? Ou eu sou cego e tinha piscado e não tinha visto? Olha, cara, o único problema dessa RPK é que, sei lá, às vezes o feeling dela é meio extremo, mano. A velocidade progressa é tão baixa que as bolas não pegam. Mas quando pega, meu amigo... Mano, eu juro pra vocês que eu vou ganhar uma promoção até o final desse vídeo, mano. Essa é a minha meta. Tome a finalization do gordinho verdinho, tome! Não faz sentido, mano. Não tem mesmo, cara. Não tem sentido isso aqui botar com dois tiros, não. É, inclusive, sim, é. Eu percebi que eu não tinha bioluminescente pra essa arma no último vídeo, cara. Eu tive que estar metendo grinders off live pra pegar isso aqui. Só pra aumentar o dano. A proteção de spawn é a única coisa que vai tancar essa. Não, eu não entendo como que acontece isso até hoje, cara. Sei lá, eu dou mental no negócio e eu aperto, sei lá, pra sair mental. E o boneco troca de arma simplesmente por vontade própria, mano. O gordinho verdinho, ele que decide o que ele faz da vida dele. Mas é, inclusive esse aqui tá sendo o segundo vídeo da Galo, cara. Mas assim, provavelmente vai ter um terceiro, mano. Vai ser a trilogia. A arma tava no semi. Porque ainda assim vai lançar a peça de reposição que deixa essa arma aqui. Ainda tem muito suco pra tirar dessa Galo doce. Agora não tá mais no modo semi. Vamos! Isso é outra coisa também, cara. Eu tenho que ter a memória muscular de colocar essa arma sem ser pump action, cara. Porque pump action requer muito processamento cerebral. Daí é coisa demais pra mim. Porque no pump action até que não é ruim, tá ligado? Se você usar na postura tática e tal, cara. Mas, sei lá, eu prefiro ou no hip fire no modo semi-automático do que, sei lá, deixar na postura tática no modo pump. Porque, mano, o bagulho do modo pump é que você tem que meter movimentos nos caras. Pô, exige muito, muito cérebro, mano. Não dá não. Mano, eu tô aqui justamente pra não pensar, tá ligado? E, porra, é muito difícil mexer o analógico esquerdo, cara. Eu quero só mexer o analógico direito aqui. E deixar o Aim Assist fazer o resto. Fora das vozes, tá bom? Inclusive, cara, essa arma fica indo pro modo DS toda hora, cara. Na moral, toda vez que eu pego essa arma, eu tenho que lembrar de colocar na postura tática e de colocar ela no modo semi-automático. Pô, tem todo um processo pra você conseguir usar essa arma, velho. Não, aqui eu vou ser o taradinho das smoke, né, mano? Não só pra eu ficar com a galo dentro da smoke, mas também pra eu ficar com a mira termal, velho. E, cara, isso que é o bagulho, né? Essa arma não é muito boa contra o sniper, justamente porque pra você colocar flint contra o cara do sniper, você tem que acertar os tiros, né? O que é meio estranho com a RPK, né? Não que seja difícil. Mas se eu espinar, sei lá, dois tiros já é tempo mais que o suficiente pro cara
habitat do sniper, pô, te matar insta, tá ligado? Mas aí a play contra o sniper, mano, é tu literalmente tacar uma smoke no teu pé e só sair atirando nele, mano. Eu odeio esse jogo. Caraca, não, ele meteu a rotate dos deuses, mano. O cara tá querendo muito aqui a Vitória Royale, tá? Aqui ele tá querendo bem mais que eu, mano. Tá faltando escola se queria essa vitória. Eu vou jogar com o Geyser, fui embora, valeu, falou. O cara tá com uma meia dispersão no meio do Geyser, tô de boa. Mano, se esse cara tiver uma máscara do Nave e 3 self revive, eu vou ficar muito triste, tá? Mano, esse cara queria muito mais que eu. O cara simples. Na moral, esse cara aí já tava no top 10 Hello Jobs ali pra, porra, pegar o contratinho de Nuclear Rebirth dele, mano. O cara quer muita camuflagemzinha postola da Resurgência disso aqui. Porque assim, né? Que nem eu disse, eu vou grindar o Nuke da Resurgência do Battle Royale. O do Battle Royale tá quase pronto. A gente com certeza não perdeu 4 contratos de Nuke no espaçamento de 2 dias. Mas assim, a gente já tá praticamente com mais 3 contratos pronto, cara. Então é. A gente vai terminar aquilo ali, velho. Agora é questão de honra. Eu vou contar a lore desse Nuke do Battle Royale, mano, no vídeo pegando a camuflagem do Nuke, né? Do Battle Royale. Aconteceu uns bagulho exótico aí. Mas, mano, porra, eu já percebi que esse cara tava querendo muito a vitória, velho. Eu deixei ele ganhar, mano. Não, olha só no espaço maravilhoso de jogo. Maluco, eu literalmente não enxerguei o cara com esse Iron Sight, cara. Que jogo bom. Quer ver, não? Porque eu já vi que o cara tava campeando na mansão ali, só esperando o Gaia chegar, tá ligado? Tendo que nem ter premonição nesse mapa. Deu, o maluco simplesmente meteu o rotate dos deuses lá pra dentro da casa com os NP da vida. Deu, o cara viu que eu ia jogar com o Gaia e ele simplesmente tacou o NP dentro de uma loja pra ficar comprando selfie dentro do Gaia. Não, o cara queria muito. Quando eu crescer, eu quero ter 2% da vontade que esse maluco tem. Cara, é engraçado. Aqueles NP é um bagulho mó bom pra, tipo, tu ficar dentro do Gaia, né? Que é aquele negócio que meio que faz uma mini safe zone pra você dentro do Gaia. Só que assim, cara, no Battle Royale eu nunca uso aquele, porque eu sempre tô, sei lá, jogando de premonição e tal, pra ver as últimas safes. Então acaba que eu nem uso aqueles bagulhos, né? Porque eu não fico muito em nenhuma situação que eu vou ficar dentro do gás. Mas, cara, aquilo ali é um bagulho muito forte justamente pra você abrir loja dentro do gás, tá ligado? E ficar comprando os negócios. E às vezes eu esqueço, mano, mas eu tenho quase certeza que tu pode abrir qualquer loja do mapa com aquilo ali. Independente do quão dentro do gás ela esteja. Eu juro que eu vou parar de usar isso aqui depois desse vídeo, tá? Cara, só imagina, visualize na sua cabeça uma Galo Akimbo semi-automática com munição de fogo. Eu visualizei nos meus sonhos hoje, cara. No caso, não foi um sonho, foi um pesadelo, mas enfim. Caraca, vocês viram o jump shot do maluco, mano? Clean. Puta merda! Ah, vai se fuder, mano. Cara, na moral, eu nunca fiquei tão feliz fazendo vídeo na minha vida. Meu Deus, eu sinto meu cérebro diminuindo a cada kill que eu pego. Já diminui em 12% só nessa partida, velho. A meta pro final desse vídeo, mano, é eu ter o poder computacional no meu cérebro de um bebê de 5 anos. Porra, matei 3 malucos a casa saindo aqui. Ah, tá, é aquele evento de casa. Por isso que eu tô com 30 mil. Cara, eu tô com 30 mil. Aqui eu vou tentar comprar no meu bônus especialista, né? Eu nunca comprei isso aqui no valor full price sem ser na Black Friday. Cara, na moral, eu acho que eu completei umas 5 caçadas dessa aqui já. Literalmente, todo mundo que eu bati nesse cantinho aqui era minha caçada. Bagulho bizarro, mano. Eu tirei, tipo, 50 mil só disso aqui, cara. Achei o meta do Nuke já. Olha isso, eu fiz um bônus especialista e um vote avançado, só baseado nesse bagulho aqui, velho. Só nesse eventinho de caça. Moral, se tu consegue completar tuas caçadas, pô, é um Nuke garantido que isso aqui, velho. Nossa, a munição de fogo não matou, velho. Vamos ter que estar bufando essa galo. Caraca, na vida não matou. Não, essa arma aqui é imunda. É o escudeiro, mata! Agora, ó, eu não tenho desculpa nenhuma pra não rushar em literalmente todo mundo que eu ver, tá? Porque, cara, assim, em termos de cérebro mesmo, esse aqui não é um dos melhores loadouts, cara. Porque, assim, com esse loadout aqui, né, jogando de galo, seria melhor você ter uma STG, né? Porque a STG, ela é uma arma melhor pra média. Ela vai ser mais consistente e tal, porque você vai pirar menos tiro. Cara, olha isso, é 3 tiros, velho, é 3 tiros. A minha R mata com 2 tiros pra longe, a galo mata com 2 tiros pra perto, mano. Tu que escolhe, velho, pra perto ou pra longe, qual que tu quer. Solicitando voo de reconhecimento. Solicitando voo de reconhecimento. Solicitando voo de reconhecimento. Solicitando voo de reconhecimento. Cara, eu tô literalmente dando quickscope pros caras, que é isso. Eu falei 2 tiros, mas eu acho que 2 tiros é demais, 1 já é o suficiente. Não, e ainda por cima eu tô de termita, né? Mano, o bagulho é 3 tiros até pra destruir os drones portátil, velho. Insano. Nossa,
Nossa, finalmente a Warzone Vitória foi conquistada, mano. Vamos ver quantos por cento do meu cérebro que eu perdi nessa partida. Deixa eu pegar essa então. 26%. Na moral, o tempo de eu puxar essa próxima partida, os caras literalmente vazaram o fucking gameplay do BO6, velho. Isso não é meme. Assim, não mostraram nada demais, cara. Mostraram literalmente o cara usando um skill streak lá. E assim, mano, na moral, eu tenho certeza que era muito porra um dev frustrado que vazou essa gameplay, cara. Porque ele não deu um slide game, só gameplay inteira, velho. Tava agonia de ver. Tipo, era literalmente gameplay do cara andando e andando. Era simplesmente isso. Era um cara correndo, abrindo porta e quebrando o vidro, mano. Insano. Vazou duas gameplays, né? E a outra gameplay que vazou mostrou um pouco mais, né? Ainda assim, não mostrou o slide case, então eu não sei se vou poder estar metendo a movimento. Olha isso, cara. Another one. Não, ali eu nem posso voltar ali porque o cara vai meter a mão no meu galo, né, velho? Não poderia estar retornando. Mas é, a segunda gameplay, mano, o cara mostrou uns bagulhinhos a mais, né? Ele mostrou, tipo, acho que uns 3 que estrelas, né? Ele mostrou o Hellstorm, que é aquele Hellstormzão apesão da Treyarch, tá ligado? Que literalmente é um míssil que atira míssil. E eles vazaram, tipo, o Chopper Gunner também. Que, cara, o Chopper Gunner, porra, tá muito gostosinho, mano. É aquele tipo que o Chopper Gunner é da Treyarch, mano. Que tem, porra, animaçãozinha clean, o cara pegando na minigun gigantesca lá. Esse cara tá com a minha arma, tô com medo. Não! Um pegou a minha 12 e o outro pegou a minha RPK, mano. Os caras simplesmente estão compartilhando meu loadout. É, então não deu pra tirar muita coisa, cara. Mas assim, a única parte que eu tô triste mesmo é que não mostraram nenhuma camuflagem. Claramente a coisa mais importante. Mano, na moral, eu tenho que testar essa bola 27 qualquer hora, cara. Isso aqui não tá certo, essa arma. Obviamente que ela não chega nem perto de uma STG, cara. Mas assim, ela parece real, tá forte. Mas ela também é aquela tipo de arma também que, igual várias armas de jogo, cara, que só funciona se for a build de chão. Se for qualquer outra, não vai funcionar. Sei lá, essa build específica com essa mira red dot aqui, que no caso é azul. Sei lá, parece que essa mira simplesmente não tem recuo, cara, se for a do chão. Sinta o poder da minha galinha defumada, mano. Sinta. Sniper versus RPK, né, velho? Nem preciso falar quem ganha. E assim, cara, o foda é que eles geralmente não vazam gameplay de camuflagem antes do jogo lançar, velho. Pô, a única coisa que importa no jogo, tá ligado? Ah, mano, eu tô me divertindo muito mais com isso aqui do que eu devia, velho. Eu não posso, velho. Não! Não! Desce! Do zero! Não! Do zero! Lixo, mano! Nossa, velho, eu não esperava que ele fosse rushar tanto, velho. Eu morri pro MT com uma super rosa, com 3 kills. Não, eu não mereço isso, velho. Eu não mereço isso. Para, não vou nem fazer outro, velho. Aqui acabou.